Olá, já estamos no Sentença dessa semana. Olá, eu sou Murilo Ferri e esse é o Sentença dessa semana. Hoje estamos aqui, vou entrevistar o nosso honroso conselheiro federal da Ordem dos Advogados do Brasil, que vai dar umas pinceladas na atuação do Conselho Federal para a gente. Doutor Elton, muito obrigado pela sua presença, seja bem-vindo. Posso perguntar qualquer coisa? Com certeza. Tem bastante perguntas que vocês, advogados, querem fazer e às vezes, por motivos de a distância, né, que Rondônia é um estado ligeiramente grande, né, afastado, não consegue, mas pode contar que a gente vai fazer as perguntas certas hoje. Doutor Elton, eu já começo indagando da seguinte maneira. Hoje, atualmente, nós estamos em meados de setembro, já se manifestam dois grupos que perseguem a cadeira da seccional Rondônia, né, a presidência. Esses grupos estão se movimentando em busca das eleições que se avizinham agora em novembro. Existe o grupo do A Sua Vez e o outro grupo, ao qual o senhor publicamente faz parte, do movimento 100% Advocacia. Uma dúvida que todo mundo faz e tem é a seguinte: o senhor já é um advogado com mais de 25 anos de carreira, é isso? 26 anos. 26 anos de carreira, já ocupou diversos cargos dentro da nossa seccional, do próprio Conselho Federal, Conselho Estadual. E a gente quer saber exatamente assim, quais foram os cargos que o senhor ocupou e o que é que o senhor trouxe para a nossa advocacia hoje? O que é que o senhor tem de trabalho, de experiência para agregar ainda mais na OAB hoje? Murilo, primeiramente eu quero agradecer o convite para estar aqui hoje no programa Sentença. Quero cumprimentar toda a população do nosso estado de Rondônia, toda a população brasileira, porque eu sei que o seu programa ele rompe as nossas fronteiras, tem uma excelente audiência. Então é um prazer enorme estar aqui hoje. Prazer é todo nosso, doutor. Murilo, hoje, nós já estamos na ordem já há 20 anos. Como você disse, eu completei agora 26 anos de advocacia, de exercício pleno da advocacia. Mas na Ordem dos Advogados do Brasil, eu estou militando desde o ano de 1998. Eu iniciei na Ordem dos Advogados do Brasil como defensor dativo no Tribunal de Ética e Disciplina, convite do presidente Irã Marques à época. Depois, eu passei a integrar o Tribunal de Ética e Disciplina. Posteriormente, eu comecei a atuar também nas comissões da ordem. Eu atuei como membro de comissões em diversas comissões da OAB, e cheguei inclusive a ser presidente de várias dessas comissões. Eu já fui presidente da Comissão de Defesa do Consumidor, da Comissão de Meio Ambiente, de Estágio e Exame de Ordem, Comissão de Direitos Humanos. Fui presidente também da Comissão de Assuntos Penitenciários. Num período bastante conturbado. Sim, eu fui presidente da Comissão de Direitos Humanos quando se deu aquele fatídico e lamentável episódio do massacre no Presídio Urso Branco. Eu estava à frente da presidência da Comissão de Direitos Humanos e aquele é um fato que marcou muito a minha vida, né? E realmente foi uma situação muito difícil naquele momento, né? Depois eu atuei como conselheiro estadual na ordem, fui conselheiro estadual e agora estou já há dois mandatos no Conselho Federal da OAB. A minha história profissional, eu iniciei a minha carreira em 1992, como advogado no escritório, que já estava em funcionamento. A partir de 1994, eu abri o meu próprio escritório de advocacia com muita dificuldade. O início da minha trajetória profissional foi muito difícil, Murilo. Era uma sala pequena onde ficava eu, o meu sócio
e acertar, para correr atrás e consolidar-se no mercado de trabalho. Graças a Deus, hoje, nós temos uma advocacia consolidada e reconhecida em todo o estado de Rondônia. Doutor, o seu histórico fala por si, né? Já ocupou vários cargos, em momentos, inclusive, conturbados. Participa agora do movimento 100% Advocacia. E aí eu pergunto, o que, que ainda tem a ser feito de melhorias para a OAB? Olha, a Ordem dos Advogados do Brasil, a seccional de Rondônia, nessas duas últimas gestões, e também em gestões anteriores, ela realmente fez um trabalho muito importante em prol da advocacia. A partir de 2013, foi feito um trabalho de estrutura, iniciou-se um trabalho de estruturação física da ordem. Correto. Em 2013, quando se assumiu a gestão, você já teve o desafio ali, já de plano, que foi a implantação do processo judicial eletrônico na Justiça do Trabalho. Depois, você teve isso, a nossa seccional, a advocacia não estava preparada para aquilo, então foi um grande desafio preparar a advocacia. E como se deu isso? Se deu através da estruturação física, as reformas das nossas salas, as reformas das nossas sedes, colocando equipamentos modernos, equipamentos que poderiam possibilitar que a advocacia recebesse essa mudança de paradigma que foi o processo judicial eletrônico. Caminhando também com a capacitação de todos os advogados. Foi feita uma ampla capacitação de toda a advocacia para receber o processo judicial eletrônico. Mais ainda, foi feito, nós enfrentamos aí várias novidades, mudanças, como o novo Código de Processo Civil, a reforma trabalhista. Agora, recentemente, recebemos aí o INSS Digital e também o PJE Calc. São todas mudanças em que houve a necessidade de preparar a advocacia para isso. Então foi feito um trabalho na estruturação física e na capacitação da advocacia. Mas a ordem ela tem muito que evoluir ainda. Nós temos muitas coisas para serem feitas. E o que um conselheiro federal pode fazer para ajudar a seccional? Olha, no Conselho Federal nós temos uma atuação muito constante, de tal sorte para trazer. Primeiro, buscar recursos junto ao Conselho Federal para aplicar aqui. Depois, o Conselho Federal, os conselheiros federais, eles debatem os temas principais de interesse geral da advocacia nacional. E isso repercute aqui na nossa seccional também. Mas, aproveitando o que você está colocando, e já ainda na linha da pergunta anterior que você me fez, sim, nós estamos vivendo na advocacia hoje um momento muito difícil. Muito difícil. A nossa profissão ela está sendo atingida a todo momento por diversos atores dentro do cenário nacional, do cenário jurídico nacional. Por exemplo, a nossa profissão ela está sendo criminalizada. Esta é uma realidade. Hoje o advogado ele está sendo colocado, eu tenho dito isso sempre, como um empecilho para se fazer a justiça nesse país. O direito de defesa tem sido colocado como um meio inadequado, hoje, como se pudesse atrapalhar efetivamente a prestação judicial. E nós bem sabemos que não é verdade. A importância que se tem o direito de defesa. O advogado criminalista está sendo confundido com o seu cliente. Ele está sendo confundido com o seu cliente. Os seus honorários hoje estão sendo questionados. O advogado previdenciarista tem sido patrulhado em seus honorários advocatícios, questionado na sua atuação hoje por parte de diversos órgãos, por parte do Ministério Público, muitas vezes por parte do próprio Poder Judiciário. O advogado trabalhista também tem enfrentado isso. O advogado público hoje está sendo responsabilizado por emitir pareceres, emitir opinião. Isso é uma questão que é um absurdo. Então, a nossa profissão ela está sendo desafiada a todo momento. Então, a ordem tem que estar ao lado do advogado, tem que dar esse suporte e estar discutindo essas questões. Nesse aspecto é que nós entendemos que nós temos que ter um olhar diferenciado para o advogado nesse momento. E será que a sociedade tem se dado conta dessa situação?
Olha, hoje a sociedade, em razão dos diversos problemas que nós estamos vivendo, essa crise ética, essa crise política, em alguns momentos eu chego até a dizer até uma crise institucional, correto, hoje que nós estamos vivendo, a sociedade ela quer efetivamente uma resposta a todos esses casos de corrupção que estão acontecendo no nosso país. Não só de corrupção, mas vários outros crimes que estão sendo praticados. Ela quer efetivamente que se acabe com a impunidade no país. Para isso, ela quer resultados. Só que hoje nós temos que respeitar também as normas constitucionais, os princípios constitucionais, o princípio do contraditório, da ampla defesa e a importância da advocacia dentro desse processo. Até porque o direito de defesa é da sociedade, é do ser humano, do brasileiro, né? Durante a... É do cidadão. O direito de defesa é do cidadão. Todos nós podemos precisar exercer o direito de defesa a qualquer momento. Então é um valor constitucional que tem que ser defendido a todo momento. Doutor, o senhor falou agora há pouco do PJE, e quando iniciou-se esse trabalho o trabalho do advogado passou a ser eletrônico, né? Digamos assim. Para os novos advogados, normalmente já vem já habilitado com alguma facilidade eletrônica e com computador e tudo mais. Os mais antigos sofreram um pouco mais, porque tinha uma limitação que precisou desse todo esse apoio e respaldo da OAB com relação ao PJE, que iniciou-se na Justiça do Trabalho, trouxe para a Justiça Estadual também, e no TRF. Né? Mas aí agora temos uma outra situação, e eu gostaria de perguntar do senhor, como ouvidor-geral da OAB e conselheiro federal, o Tribunal de Justiça de Rondônia implantou o PJE, tivemos todo aquele dilema que é a alteração de um sistema, né? Os advogados estabilizaram-se, aprenderam a mexer no sistema, e já estavam começando a caminhar de uma maneira bastante progressiva. Claro, existiam problemas de rede de internet, a própria questão de computadores e tudo mais. Realidades econômicas que acabam interferindo nessa realidade da implantação do PJE no escritório de advocacia. Agora o tribunal já quer alterar o sistema e trocar para o ESAG. Imagino eu que deva ser mais uma confusão novamente, porque todo mundo vai ter que se adaptar nessa situação. Como o senhor enxerga isso? E as reclamações junto à ouvidoria, tem chegado a ter algum resultado prático com relação a esse tipo de problema? Bem, Murilo, a questão envolvendo o processo judicial eletrônico, ela precisa ser tratada assim, de uma forma muito clara e efetiva. Quando da implantação do processo judicial eletrônico, há uma necessidade muito grande de diálogo com a Ordem dos Advogados do Brasil. Por quê? Porque mais de 80% dos usuários do processo judicial eletrônico são advogados. Então, para se ter, você tem que ouvir quem os usuários, os principais usuários daquela ferramenta, para você ter uma ferramenta que funcione de forma adequada. E essa situação desse diálogo, ela sempre teve uma certa dificuldade. Né? Na Justiça do Trabalho, esse diálogo funcionou bem e nós não tivemos tantos problemas assim na Justiça do Trabalho. No Tribunal de Justiça, a implantação ela ocorreu da forma como ocorreu e esse diálogo não teve a efetividade necessária para que a gente pudesse ajudar e contribuir mais com essa ferramenta. Eu penso que toda e qualquer mudança tem que passar necessariamente por um diálogo com a advocacia. Isso tem que ser debatido de forma muito clara para a advocacia, para que a advocacia possa se posicionar com relação a um programa ou outro programa. É o que eu penso. E o que o movimento 100% Advocacia apresenta nesse quesito? No diálogo com os tribunais? O que se apresenta hoje do movimento? Quais são os anseios que têm chegado ao movimento? Olha, o nosso movimento, ele discute pontos importantíssimos que nós estamos enfrentando
na advocacia. Um deles é a prestação jurisdicional. Nós temos hoje uma prestação jurisdicional ainda muito deficiente no nosso estado. Há muitas coisas para se avançar com relação a isso. E o movimento, ele quer discutir efetivamente com o Tribunal de Justiça, com todos os setores do Poder Judiciário, para que a prestação jurisdicional seja mais séria e mais adequada. Hoje há uma série de dificuldades para a advocacia. Posso citar, por exemplo, a questão envolvendo a expedição de alvarás. Nós estamos tendo uma certa dificuldade hoje nessa implementação da centralização dos cartórios hoje. Grandíssimos problemas. Sim, grandes problemas que nós estamos tendo. Então nós temos que iniciar primeiro com um diálogo com o Tribunal de Justiça. E se não for possível resolver as situações com diálogo, nós temos que buscar utilizar os instrumentos jurídicos adequados para garantir uma efetiva prestação jurisdicional adequada para a sociedade rondoniense. Doutor, eu faço uma pergunta capciosa agora. Movimento 100% advocacia é do Andrei, é do senhor? Como é que é isso? Porque muito tem se dito que o movimento tem dono. E eu acho que o senhor é um bom representante para dizer. O movimento 100% advocacia é da advocacia rondoniense. Tem representantes de todo o estado de Rondônia. Ele congrega pessoas, advogados de todo o estado, tá? E representa efetivamente a advocacia de Rondônia. Ele não tem dono, ele é da advocacia e pega diversos segmentos da advocacia. Nós temos representantes na área trabalhista, na área criminal, na área civil, na área tributária. Nós temos grupos políticos que anteriormente não caminharam conosco. Ele tem vários e vários segmentos. Nós temos muitas mulheres participando desse movimento. Então, ele é um movimento participativo e que é realmente um movimento da advocacia rondoniense. Não tem dono nenhum no nosso movimento. Todos participam. Bom, a gente volta já já com o nosso segundo bloco e eu vou adentrar ainda mais nessas perguntas.